Cadê a mamama? Ó. Cadê a mamama? Chama a mamama. E o papai? Cadê o papai? Ai. Cadê o papai? Cadê o Dadai? Arthur. Cadê o papai? E a mamãe? Cadê a mamãe? Me parece que era mais importante você saber de todos os cadernos de emprego, de todos os sites. Mas olha, uma coisa, eu posso fazer o jantar, posso consultar os classificados, depois sim. Eu sei, mas... Cadê a mamama? Dá um foco. Tá, mas o que precisa fazer? Faz o que você Opa! Opa! quer ser a coisa mais urgente da sua vida. Vamos dançar então, vamos. Aliás, Vamos dançar. Pra pelo menos tirar Não quer dançar? Eu não posso sair assim tropeçando nas séries pra me jogar em qualquer outra coisa antes de entender o que tá acontecendo. Não veio com a gente mostra como é que monta isso. quem tem Não. que sair tropeçando. Chama a mamãe. Você entendeu o que tá acontecendo? Chama a mamãe. Cadê a mamãe? Mamãe. Você tem que pagar 40. Chama a mamãe.